Do you feel the vibes? Tá vendo isso? Eu tô vendo, lá em cima. Capinha de rosco. Garoto, moleque! Que explosão, cara! Explosão linda, linda, linda. Traíra. Oh, salto lindo! Ah, moleque! Oxe! Caraca, malandro, que susto, velho! Já pensou pegar uma capeta no casal? Aê, garoto! Que ataque lindo! Aê, garoto! Aê, aê! Cara, você perdeu, cara! Você perdeu, velho! Ô, tomada de linha bonita, escapou, hein? Cara, River to Sea, hein? Esse é o nome da isca, galera. Olha só, você é louco. Meu Deus do céu, que isso, rapaz? Que isso? Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Que isso? Nossa, a carretilha é destravada, cara. Olha o tamanho da traíra. Olha o tamanho da traíra. Nossa, que monstro, que monstro, que monstro, que toco de traíra. Que toco de traíra, velho. Você é louco, mano. Me dá um passaguá aqui, Irã. Irã, me dá um passaguá aqui, por gentileza. Cara, grande, grande, grande. E toma a linha. E toma a linha. Desculpa, Irã. Desculpa. Cara, que monstra, velho. Que monstra de traíra na zigue-zaguinha. Nossa, que porrada. Nossa senhora, cara. Calma, calma. Calma, bichona. Oh, meu Deus do céu. Obrigado, Senhor. Obrigado. Galera, dá uma olhada no tamanho dessa óblias malabáricos. Monstra, gigante. Zigue-zaguinha. Baby 80. Ô, troféu. Tirar aqui e mostrar pra vocês. Fala, galera. Beleza? Olha o tamanho dessa traíra que eu acabei de pegar aqui, ó. Na zigue-zaguinha. Olha o tamanho. Olha o tamanho, galera, dessa traíra. Vamos fazer... Vamos tirar aqui, ó. A zigue-zaguinha baby. Galera, ó, zigue-zaguinha baby, beleza? Olha o tamanho dessa traíra. Sensacional. Galera, que ataque. Vou fazer a soltura dela agora. Mostrar mais uma vez pra vocês. Ó, ó o tamanho. Ó o tamanho da bichona. Ei, galera, agora vamos fazer a soltura. Aí, galera, ó. Fazer a soltura da bichona, hein? Ó. E chega mais de perto, tirando pra pegar ela. Aí é ótimo, ótimo. Coisa linda. Foi-se embora, galera. Pesca esportiva sempre, beleza? Vamos atrás de mais. Já teve algumas ações aí. Vamos atrás de mais aí, ver se a gente consegue mais algumas capturas aí pra estar mostrando pra vocês, beleza? Onde tem os pequenos vai ter que ter os grandes. Uou, que ataque lindo! Meu Deus do céu, cara, que explosão! Meu Deus do céu, cara, que coisa linda. Pega o passaguá pra mim aqui, Danilo, por gentileza. Nossa senhora. Ah, é porque eu baixei, né?
Que ataque lindo, mas valeu. Nossa senhora. Aí, garoto. Aí, foi no pau. Encosta ali, Orlandinho. Encosta ali, Orlandinho. Foi no pau, filha da mãe. Encosta ali pro lado de cá. Aí, garoto. Ô, Iranildo, pega o passaguá aí. Se ele tiver aqui ainda, tá assim. Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Tá assim, tá ele ali, ó. Ele tá aqui, ó. Olha aqui, tá aqui. Saiu. Calma, bichão. Coisa linda. É traíra, cara. Olha que traíra laça. Traíraça. Coisa linda. Coisa linda, galera. Que ataque fenomenal. Show de bola. Mais uma bitela aí, ó. Ai, meu Deus do céu. Obrigado. Olha, trairaça, hein? Vou mandar ela pra vida. Oh, beleza, hein? Porrada na zigue-zaguinha. Foi-se embora. Atrás demais. Venha agora que eu quero ver. Pegou, garoto. Aí sim, taraíra. Segura, garotinho. Aí, galera, ó. Aí, galera, ó. Trairinha. Show de bola, garoto. Vamos tirar já uma fotinha. Já a gente mostra a soltura dela, beleza, galera? Aí, galera, ó. Trairinha aí que o Iranildo pegou. Aí, galera, ó, coisa linda. Agora tira aí, aqui assim, ó, puxa pra lá, abre, puxa. Aí, pera aí, vamos fazer a soltura dela aqui, galera. Vamos mostrar a soltura. Vamos lá. Oh, foi embora. Caramba, sai um amarelão bonito, velho. É do Corinthians, né? Madeira. Aê, garoto! Sabia que você ia vir, cara. Pega o passaguá aí, amigo, pra mim, por gentileza. Pega aí o passaguá pra mim, por gentileza. Aê, garoto. É. Sério? É, amigo. Aqui, rapaz. Coisa linda, hein? Faz a intensa beber água, hein? Coisa linda. Acho que... Pensou, bichão. Devagar, hein? Devagar, deixa ele cansar. Esse é o esperado. Esse é o mais esperado, é a traíra, cara. Tá de brincadeira, mano. Oxi. Traíra mesmo. Caraca, malandro. Que trairaça, velho. Zigue-zaguinha hoje tá embaçado, hein? Os traíras hoje estão fluentes. Desce. Nada de subir pra... Nada de subir. Aqui, não. Põe embaixo. Calma. Vai. Põe pra cá. Aí, segura aí. Fica assim. Quando pegar. Cara, que trairaça, mano. Bate. Aí, galera, ó. Fazer a soltura dessa linda trairona aí que acabei de pegar aí, ó. Equipe Procurando Thumber, pesca esportiva sempre, ó. Vai pra vida. Ó. Foi-se embora, saiu bonito. Ó.
Coisa linda, né? Deixe seu like, se inscreva no canal, beleza? Tamo junto! Fala galera, ó. Essa skin aqui, ó, da River to Sea foi um presente aí do Matheus aí. Quero agradecer ao Matheus. Muito obrigado aí, Matheus, ó. Ó, coisa linda, Matheus. Olha, infelizmente não peguei a batida, uma super explosão na superfície. Agora, vamos fazer a soltura, né? O barulho já viu. Calma, rapaz, calma. Aí, galera, ó. Coisa mais linda, rapaz. Ó. Tá solto, bichão. Foi-se embora.